Olá pessoal, hoje eu vou dar continuidade ao tapete corujão, né? Na primeira aula, confira aqui, ó. Vou colocar o link aí na tela, tá? Na parte 1, eu ensinei a parte do corpo, né? Então a gente fez o corpo completo da coruja, né? E nesse a gente vai fazer a cabeça. Então vai ser os olhos, a orelha, o bico, né? E o penacho. Os materiais são os mesmos, tá? Então você confira aí na videoaula número 1, na parte 1, quais foram os materiais, tá? Então a gente vai iniciar aqui pelo olho com um barbante branco. Então a gente vai começar com uma, duas, três, quatro correntes, vamos colocar um ponto baixíssimo aqui para fazer o círculo. Agulha número 4, tá? Três correntes. E vamos colocar aqui dentro 20 pontos altos. Certo? Então, a gente vai fazer 20 pontos altos. Vou fazer aqui e já retorno pra gente fazer a próxima carreira. Fiz os 20 pontos altos aqui na terceira corrente, a gente vai prender com ponto baixíssimo. Vamos subir três correntes e no mesmo ponto a gente vai colocar um ponto alto. No próximo, a gente vai colocar dois pontos altos juntos. No próximo, dois pontos altos juntos. Então, a gente vai fazer um aumento em cada ponto de base, ok? Então, vou fazer e já retorno para vir para a próxima carreira. A carreira, fechei com ponto baixíssimo. E a próxima vai ser assim, ó. Sobe com três correntes. No mesmo lugar, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um aumento. Dois pontos altos no mesmo lugar. E no próximo, um ponto alto. Então, vai ser sempre assim, um aumento, um ponto alto, tá? Um aumento, um ponto alto, um aumento e um ponto alto. Até o final da carreira, tá? Então, vou fazer assim pela carreira inteira e na próxima. A carreira já foi finalizada, tá vendo? Ele vai ficar um círculo assim, tá? Agora, para a próxima carreira, a gente vai fazer três correntes, um ponto alto no próximo, e no terceiro, a gente coloca um aumento. Então, vai ser dois pontos altos e um aumento, tá? Dois pontos altos e um aumento até o final. Vou terminar. Carreira finalizada. Novamente, vamos subir com três correntes. Uma, duas, três correntes. E agora a gente vai fazer um ponto alto, dois ponto alto, e aqui no quarto a gente vai fazer um aumento. Então vão ser três pontos e um aumento. A gente já tá na uma primeira, segunda, terceira, na quarta, na quinta. Certo? Três pontos e um aumento. Então, vai ser assim, três pontos, um aumento até o final da carreira. A gente vai seguir assim, da mesma maneira, fazendo esse mesmo tipo de aumento, até chegar na oitava carreira, tá?
Então, a gente tá na primeira, segunda, terceira, na quarta, na quinta, sexta, sétima, oitava. Ó, três carreiras mais. Então, na próxima vai ser 4 pontos o aumento. Na outra, 5 pontos um aumento. E na outra, 6 pontos um aumento, certo? Então, façam aí 8 carreiras. E eu retorno aqui quando eu tiver na oitava para a gente mudar a cor. Ok? Então, vamos lá. Pessoal, aqui, como eu tô fazendo junto com vocês, então sempre é bom vocês assistirem até o final, não ir fazendo e pausando, tá? Porque que nem aqui, ó, já tá começando a embabadar. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Que a gente faz? Eu estou na primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, na sexta, tô indo pra sétima. Essa sétima carreira eu não vou fazer aumento, tá? Eu vou fazer ponto sobre ponto. Não faça que nem eu falei. 8 carreiras. Então, vai na sétima, você faz. Se houver necessidade, tá? Se o seu ponto for mais apertado, pode ser que não precise. Mas, ó, você coloca na mesa, vê que tá, ó. Ó, tá vendo aqui? Tá embabadando. Então, a gente começa a fazer umas carreiras aqui sem aumentar. Então, vou fazer essa carreira aqui, a sétima, sem aumento. Depois eu retorno pra mostrar. Olha como já diminuiu bem aquele embabado, ó. Tá vendo? Tem muito pouquinho. Isso aqui, ele se acerta depois, tá? Então, essa oitava carreira, a gente vai fazer assim, ó. Lá naquela outra, a gente tava fazendo 4 pontos altos e um aumento, né? Então, nessa aqui, a gente vai fazer. Vou fazer 7 pontos altos e um aumento, tá? Não vou fazer muitos aumentos, não, porque senão vai embabadar demais. Então, vou fazer 2, 3, 4, 5, 6, 7 e um aumento. Certo? Aí. Então, façam assim, 7 pontos altos e um aumento. A gente se vê no final dessa carreira e a gente vai para a próxima, onde a gente vai trocar a cor. Terminei aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Estamos na última aqui de branco, tá? Que eu fiz 7 pontos altos e um aumento. Então, agora a gente vai cortar aqui o fio. Ah, vocês podem estar falando, meu, tá embabadando muito. Não tem tanto problema assim, gente. É só vocês diminuírem os aumentos. Faz uma carreira com aumento, outra sem. Isso vai depender do seu ponto. Tá? Certo? Ó, o meu tem um pouquinho aqui, ó. Ainda. Mas agora a gente vai fazer umas carreiras sem aumento. Tá? Agora a gente vai pegar o fio pink. Deixa eu confirmar aqui. Deu o meu fio pink. Tá aqui, peraí. A gente vai emendar o fio pink agora. A gente vai fazer 2 carreiras com esse fio pink. Uma cortada, né? Porque a bateria acabou, tá, pessoal? Então, vamos lá emendar esse fio pink aqui. A gente vê aqui onde é a emenda e vamos colocar no mesmo lugar. Então, essa carreira aqui, ela vai ser sem aumento nenhum, tá? Só ponto sobre ponto. Com o pink, tá? Ponto alto sobre ponto alto. Então, a gente vai fazer isso até o fim. Bom, pessoal, eu fiz aqui, ó. Ele já deu uma sentada legal, ó. Tá?
Às vezes fica um pouquinho assim, mas isso aqui depois ele se acerta, tá? E aqui eu comecei a próxima carreira. E quero dar a dica aqui pra vocês, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Ele tá... Quando você vê que ele tá indo pro lado de cá, assim, tombando, que nem aqui, ó. Ó, como que tá. É porque essa carreira vai precisar de aumento, tá? Mas ela não precisa de tantos aumentos. Então, eu fiz 20 pontos altos e nesse 20º eu coloquei um aumento. Então, vai ser dessa forma. Você faz 20 e no 20º você coloca dois junto, tá? Ó, vai fazendo normal. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e tô no 20º. Então, nesse 20º aqui a gente vai colocar um aumento, tá? Então, a gente vai fazer assim, ó, tá vendo que ele vai, ele se acerta, ó, como que ele tá certinho, ó, ó, tá vendo, ó, tá certinho. Se o seu tiver embabando, eu já falei, vocês têm que observar esse movimento. Se tiver tombando, precisa de aumento. Se tiver muito de assim, é porque não precisa de aumento, tá? Ou se tiver assim, ó, tá? Então, aí você faça a carreira sem aumento, tá? Então, eu vou fazer essa carreira e a próxima a gente vai fazer com rosa claro. Então, terminei a carreira, vocês podem ver, ó, é só vocês colocarem numa mesa ou um lugar reto, ó, e fazer assim, ó, tá? Se ele ficar retinho, tá certo, ó. Tá bom? Agora, eu vou fazer a próxima carreira em rosa claro. Eu vou explicar, vou dar uma dica aqui pra vocês, como eu vejo se precisa de aumento e quando precisa de aumento, ó. Porque é assim que eu faço. Às vezes a gente não tem receita, a gente não tem grafo. Então, a gente tem que saber também aumentar ou diminuir. Ó. Então, vamos lá. O que que eu faço? Vou fazendo pontos altos, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu vou fazendo, ó. Até quando ele começar a pender pro lado direito, ó. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, ó. Tá começando, ó. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ó, como que tá. Ó, vou até tirar aqui, ó. Tá vendo? 25, ó. Tá começando a pender. Você dá uma esticada, ó, você pode ver que ele tá bem esticado, ó, tá vendo? Então, ele já tá querendo, ó, erguer. Então, já tá bom pra aumentar. Então, no 25, eu vou fazer o aumento, ó. Certo? Então, façam isso aí, tá vendo como ele já diminuiu? Quando começar a querer fazer isso, você faz um aumento. Então, aqui eu vou fazer a cada 25 pontos, a carreira inteira, tá bom?
Então, façam aí, e aí também ficou a dica para vocês verem num trabalho circular quando precisa fazer o aumento e de quanto em quanto tempo ali, em quanto ponto. Tá? Vou fazer a carreira inteira e já volto para explicar qual vai ser o próximo. Ó, finalizei toda a carreira em rosa. Lembrando que eu fiz o aumento a cada 25, pontos, né? Fazia 25, no próximo eu fazia um aumento. Ó, aqui eu já fiz uma outra também, o outro olho, ó, tá? Da mesma maneira que a gente fez o primeiro. Aí agora a gente vai pegar aqui, ó, não vai arrematar, a gente vai prender com o outro aqui. Então a gente vai colocar assim, ó. Tá aqui no direito pra gente, vai virar o direito do outro pra lá. Vamos ver aqui onde é que começa o ficar tudo meio parecido aqui. Aqui, ó. Tá? Então você coloca avesso com avesso. E a gente vai prender aqui, ó. Com ponto baixíssimo. Ó. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Então, a gente prende lá e aqui. Sete. Oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, ó. Vamos ver se tá bom. Eu acho que eu vou fazer até o 20, ó, 16. 17, 18, 19, 20. Corto o fio, depois a gente arremata isso aqui. Certo, ó? Que não dá pra ver muito bem, porque aqui a mesa é pequena. Então, ele ficou preso, ó. Aqui, ó. Por 20 pontos. Certo? Agora, a gente vai pegar o fio rosa e vamos fazer uma carreira inteira em volta disso aí. Tá? Deixa eu pegar o rosa. A gente vai encaixar aqui no primeiro ponto, ó. A gente faz assim, pula o primeiro. Vamos no segundo, tá? Depois vocês vão entender por quê. Ó, três correntes. E vamos fazer aquele mesmo esquema que eu falei. Eu vou fazer ponto sobre ponto aqui, até o momento que eu ver que precisa um aumento, tá? Ó, ponto sobre ponto. Eu vou fazer. Quando eu ver que precisar de um aumento, eu vou retornar para vocês e falar quantos pontos precisou e se precisou fazer um aumento. Tá? Então vamos fazendo aqui. Já já eu retorno para falar quantos pontos que a gente vai fazer certinho. Aqui, pessoal, eu fiz 30 pontos, ó. Fiz 30 pontos e ele já quer erguer, ó. Tá vendo? A gente percebe que ele quer dar uma erguidinha. Então aqui no 30º ponto, eu vou fazer um aumento. Tá? Então, eu vou fazer assim, sempre vou fazer 30, no 30º eu vou e faço o aumento, tá? A gente vai fazer até chegar aqui no penúltimo ponto aqui embaixo, tá? Quando chegar aqui, a gente vai fazer junto, tá bom? Toda a carreira, respeitando os aumentos, estou aqui no penúltimo ponto aqui da emenda, tá? Da parte de baixo. Então, aqui a gente vai fazer assim, ó, no último aqui, desse lado, a gente vai fazer meio, aqui, ó. Um ponto alto sem fechar.
E aqui no outro do outro lado, ó, do outro lado da emenda, aqui do lado esquerdo, ó, no primeiro ponto, ó, pega o primeiro ponto aqui, a gente vai fazer o outro e fechar os dois juntos, tá? E agora a gente continua fazendo os aumentos a cada 30 pontos, certo? Então, vamos fazer aqui a cada 30 pontos um aumento. E lá em cima a gente vai fazer esse mesmo esquema, fechar os dois últimos, né, pontos juntos. Por isso que eu deixei um lá em cima, certo? Então, vamos lá. Aí, pessoal, como ficou, tá? Eu coloquei aqui no chão, porque na mesa não cabe. Mas aqui dá pra vocês verem, ó. Se tiver aqueles babados, vocês é só fazer assim, ó, com a mão. E amassando, ó, que ele se acerta, tá? Aí, depois vocês deixam um tempinho, assim, ele descansando, que ele pega o jeito, tá? Agora, a gente vai fazer as orelhas. Então, vamos lá? Bom, vamos fazer as orelhas então. As orelhas vocês podem estar fazendo da forma que vocês acharem melhor, tá? Vocês podem estar fazendo aonde você achar que fica bom. No meu caso aqui, eu medi mais ou menos aonde eu vou querer que fica. E eu vou aqui, ó, a partir do primeiro ponto, não é o da emenda, tá? Ó, eu vou contar 28, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28. No 29º, eu vou estar colocando, ó, colocando meu ponto. Ó. Subindo 3 pontos. E aqui a gente vai fazer 16 pontos altos, tá? 3, 4, 5, até dar os 16 pontos altos. Fiz os 16 pontos. Agora a gente vai virar o trabalho. Vamos dar uma esticada no fio, para dar uma altura aqui de um ponto alto. E no próximo, a gente vai fazer um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13. E o 14 a gente vai colocar entre um ponto e o outro, ó. 14. Vamos virar novamente, esticar o fio da altura de um ponto alto, e no próximo a gente vai fazer a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 e no 12, ó, aqui tem o fio que a gente esticou, a gente não conta ele, tá? Então a gente vai fazer 12, ó, tá? Ó. Doze. E o último aqui, ó, a gente pega exatamente nele, ó. Tá? Então vai ficar 13. Vamos virar. Vamos fazer o mesmo esquema. Estica o fio. E vamos fazer novamente. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete,
8, 9, 10, 11, 10, né? O 11 a gente vai fazer lá no último, tá? Vamos ver, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11, ó. Bem aqui na ponta, tá? Tem que ficar com 11. Então, a gente tá na quarta carreira. Vamos fazer a quinta carreira agora. Vamos virar. Vocês não ligam não que a minha voz tá meio ruim, porque eu tô rouca, tô um pouquinho rouca, tá? Então, vamos esticar o fio novamente. E vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, ó, 9, e esse aqui, a gente vai fazer também 10 aqui no último, ó. Então, ficaram 10 pontos, certo? Então, agora a gente vai fazer a última carreira aqui. Vai virar, vai esticar o fio. Vai fazer assim, ó, um, e vai segurar, dois, vai segurar o ponto, três, vai segurar o ponto, quatro, vai segurar o ponto, cinco, vai segurar o ponto, e aqui a gente vai fechar tudo junto. E novamente, um, dois, três, quatro, aqui a gente tá na última, quatro, segurando tudo, tá? Agora a gente fecha tudo junto, ó, deixa eu esticar aqui o fio, ó, então a nossa orelha ficou assim, deixa eu esticar aqui, ó, assim. Ó. Tá? Se quiser fechar tudo junto, pode fechar também. Que dá certo também. Ó. Vou voltar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Vocês podem fazer separado assim. Ou vocês podem fechar tudo junto, ó. 5, 6, 7, 8. Que é mais difícil, né? A gente tem que segurar tudo, ó. 8 e o 9. E fecha tudo junto, ó. Certo? A gente puxa, ó. Ó. Tá? Dá na mesma. Tanto um como o outro vai dar certo. Certo? Então, aqui a gente dá uma puxada, ó. Corta o fio, passa dentro dessa bolinha aqui e dá o nó, ó, certo? Corta o fio inicial e essa orelha aqui tá pronta, tá vendo? Ó. Pra fazer a outra, a gente vai ter que pegar e fazer assim, ó, pra começar. A gente tem que contar os 28 que a gente pulou. Ó, 28, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Então, é aqui que a gente vai começar a fazer a nossa orelha. Só que a gente tem que começar daqui pra cá. Então, a gente vai contar mais 16 pontos, ó.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, aqui. Então, a gente já sabe que é aqui que a gente tem que iniciar. Pronto. E aqui a gente vai fazer a mesma coisa. Começar com 16, mesma coisa da outra orelha, tá? A gente começa com 16, depois a gente estica o fio, vira, faz. São 6 carreiras. Na sexta carreira, a gente pega os 9 pontos todos juntos, ó. Tá? Então, vocês vão fazer a mesma coisa que a gente fez na outra orelha. Então, eu vou fazer e já retorno com vocês pra mostrar como ficou essas orelhas. Bom, pessoal, aí como ficou as orelhas, tá? Se vocês quiserem fazer maior, pode fazer. Eu fiz assim, porque eu fiz a olho, né? Ela ficou um pouquinho menor do que eu queria. Mas eu não achei que ficou feio, não. Eu gostei. Ó, tá vendo? Ela dá uma encurvadinha. É normal, tá? Porque é um trabalho maior. Ó. Tá? Agora a gente vai fazer esse círculo aqui. Tá bom? Bom, vamos fazer então um círculo. Estou com a peça do lado avesso. Porque eu vou usar o decore luxo, ó. Tá? Se você for fazer com um barbante normal, não precisa virar do avesso, tá? Então, aqui a gente vai contar. Um, dois, três. No terceiro aqui a gente prende. Do lado direito. Prendeu aqui no meio, ó. Lá naquela emenda, a gente vai colocar um, dois, três, quatro. E vamos prender aqui, ó. Conta um, dois, três no terceiro. Certo? Agora, a gente vai fazer assim, ó. Uma, duas, três. Andar com três aqui do lado esquerdo. Andou? Vamos virar. Virou? Vamos fazer aqui, ó. Dois pontos em cada de base. Vão ficar oito. Ó. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Aí, aqui, a gente vai contar novamente três, ó. Um, dois. No terceiro, a gente prende com ponto baixíssimo. Ó, ele fica perfeito, ó. Tá bom? Então, agora, novamente, a gente vai caminhar aqui com três, ó. Um, dois, três. E vamos virar. Novamente, a gente vai fazer dois pontos em cada. Um. Vão dar 16. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, e vamos seguindo até dar os 16, tá? Fiz os 16 pontos, ó. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai contar 3 aqui, ó. 1, 2, 3, e prender com ponto baixíssimo. Caminhar com 3, 1, 2, 3... E isso a gente vai fazer, tá? A mesma coisa, sempre a mesma coisa aqui, ó. Até o tamanho que você achar que fica bom, tá? Ó, três, aí aqui era 12, né? Não, 8, 16, agora vai ser 32, ó.
dois. Vamos fazendo até dar 32. Tá? Eu vou fazer os 32 aqui, já retorno e vejo se vai ser necessário fazer mais. Só aqui eu não fiz 32, tá? Eu fiz menos, eu fiz 26 pontos. Então, eu fui fazendo uns aumentos, outros eu não fiz, até dar 26. Eu não fiz no lugar certo. Porque se eu fizesse 32, ele ia embabadar, tá? Agora, eu vou fazer a última carreira. Vamos andar com 3. E nessa carreira, eu vou fazer ponto sobre ponto aqui. Se precisar, ó, virei. Se precisar, eu vou colocar aumento. Mas eu acho que não vai precisar. Tá? Ponto sobre ponto. Se por um acaso precisar de aumento, depois eu vou explicar como é que eu fiz. Mas eu acho que não vai precisar, não. Porque ele dá uma esticada, né? Certo. Aí, pessoal, como ficou. Tá? Se quiser fazer maior, faça, tá? Eu vou fazer dessa forma aqui. Eu achei que ficou bom. Tá bom? Agora a gente vai fazer o bico. Vamos. Bom, agora a gente vai fazer o bico. A gente vai pegar aqui a parte de baixo. Pegar o fio laranja ou a cor que você escolher. Agora a gente vai pegar aqui, ó. E vai contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tá bom, 10 pontos. Prender. Subir 3 correntes. E vamos fazer assim, ó. 1, 2. Então, 3, né, no caso. Que tem os dois aqui, 4, 5, 6. 7, ó, 8 e 9, tá? Esse aqui a gente ignora, tá? Então, no décimo a gente faz metade do ponto, deixa na agulha, e vem no próximo e faz metade e prende, certo? E agora, a gente faz a mesma quantidade aqui, ó. 3, 6, 7, 8, 9. Então, a gente vai fazer 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8 e 9. Fiz os 9, a gente vai virar. Vai fazer 3 correntes. Pular um ponto de base. A gente vai fazer assim, ó, vamos fazer diferente, vamos fazer 2 correntes e no próximo a gente vai prender. Por quê? A gente tá fazendo aqui como se fosse 2 pontos fechados juntos, tá? Ó, 2 correntes e o próximo um ponto alto. Então, a gente não conta as 2 correntes como ponto. Vai ser um ponto fechado junto. 1, 2, 3... 4, 5, 6. Ó, a gente já tá chegando aqui no meio, ó. 6. O que que acontece? Aqui vai ter o que a gente fechou junto e 1, né? Então, aqui, a gente vai ignorar esse aqui. Finge que não existe esse que é fechado junto, tá? Então, no último, a gente vai colocar e segurar, pula ele. No próximo, a gente vai segurar e fechar tudo junto, tá?
Então, ó, quantos pontos tem aqui? A gente ignora esse aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E os dois fechados junto. Então, vamos fazer a mesma coisa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó. Chegamos no final. Esses dois a gente vai fechar junto, ó. Um, segura o ponto, vai no último, faz, segura o ponto, fecha os dois junto. Ó como tá ficando. Ó, e já tá curvando. A gente vai fazer esse esquema, a mesma, sempre assim, a mesma coisa, ó. Então, aqui a gente sempre sobe dois, no próximo a gente vem e fecha, normal, ponto alto. Vamos contar a partir daqui. Um, dois, três, quatro, quatro. Ó, já chegamos aqui no penúltimo antes daqueles dois fechados junto. Então, aqui a gente vai fechar junto. Pula ele no próximo. Aí, fechei junto. Então, um, dois, três. Três, quatro e dois fechado junto, certo? Então vamos virar novamente. Uma, duas correntes no próximo, ó, fecha junto, que é o ponto alto normal. Vamos lá, um. Dois, ó, já estamos um antes desse daqui que é a junção. Então, vamos fazer um, segura, pula o de base e vem no próximo e fecha junto. Então, ficou dois, um fechado junto e dois fechados junto. Então, a gente vai fazer dois, um, dois, e os dois últimos a gente vai fechar junto, ó. Ó. Tá? Fecha junto. Certo? Novamente vamos virar. Um, dois. No próximo vai fechar junto, que é o ponto alto. Um, um ponto alto, ó. Um ponto alto, segura, pula um, segura, fecha junto. Então vão ser três pontos altos. Ó, fechados juntos, ó. Tá vendo? Ó. Então, um fechado junto, dois fechados junto, três fechados junto. E a última carreira a gente vai virar aqui. Sobe duas. No próximo aqui do meio, segura e fecha. E no próximo, segura e fecha. Vão ser três, ó. Três pontos fechados juntos. E aqui está finalizado o nosso bico. Tá? Eu vou mostrar ali como é que ficou pra vocês. Aí, pessoal, como ficou já com o bico, tá? Ó, ele fica curtinho, fica mais delicado. Se quiser fazer de uma outra forma, você pode fazer também, tá? Bom, agora a gente vai fazer o olho, tá? Vamos lá? Com o fio preto, a gente vai fazer uma, duas, três, quatro correntes. E vamos fechar aqui com ponto baixíssimo. Vamos subir três correntes e vamos colocar aqui dentro 20 pontos. Contando com esses daqui que a gente subiu. 20 pontos altos, ó. 2, 3, até dar 20, tá? Os 20 pontos. Agora aqui a gente vai fazer um aumento em cada ponto. Então, dois pontos altos juntos, no mesmo ponto. Ó, um aumento. Tá? Então, vão dar 40 pontos. Certo? Então, vamos lá. 40 pontos e arrematei. A gente vai precisar de dois, tá?
Então, a gente faz os dois e agora eu vou ensinar como prender e como fazer o olho. Bom, pessoal, vou tentar explicar aqui como é que eu faço, tá? Bom, aqui eu contei duas carreiras aqui do branco, ó, aqui, e vou colocar bem aqui embaixo, ó. Aí, eu vou começar bem aqui, ó, uma, duas, três, nesse desenho aqui, ó, da terceira, ó, da terceira carreira, tá? Então, vou prender aqui, ó, e vou vir, ó, deixar um fio aqui e vou vir costurando, ó, tá? Ó. Costura a mão mesmo, ó. Pega lá atrás, sai um pouquinho na frente, ó. É o ponto atrás, ó. Pega lá atrás, sai na frente. A gente vai fazendo assim. Tá? A gente vem prendendo tudo aqui, ó, esse ponto atrás, pega atrás, sai na frente, pega atrás, sai na frente, pega atrás, sai na frente, e aqui a gente chegou onde a gente começou, ó, que tá aqui o fio, né? Então, a gente vai até chegar lá no fio, pega atrás, sai na frente, até chegar lá. Chegando, cheguei, ó. Sai bem próximo, tá? Que a gente vai dar um nozinho aqui. Ó. Dá um nozinho pra não escapar. Depois a gente esconde. Então, daqui eu já vou começar a fazer o bordado aqui. Então, a gente vai contar um, dois, no risquinho aqui debaixo do terceira carreira que a gente vai fazer. A gente pega de dois em dois. Eu faço assim, tá? Se você faz de uma outra forma, ó, tá? A gente pega, sai lá na frente, depois volta, sai lá na frente, ó, de dois em dois. Três em três, ó, tá? Ó, tá vendo? Aqui, ó, sai lá na frente. Vem aqui, sai lá na frente. A gente vai mais ou menos até aqui. Se a linha acabar, é só dar um nozinho. E colocar outra linha. Tá? Então, eu vou fazer até chegar aqui, ó. Quando eu chegar aqui, eu retorno pra mostrar como vai fazer os cílios. Bom, pessoal, cheguei aqui, ó. Eu vou... vim aqui pra trás, ó, deixar um espacinho, ó, e vou vir pra cá, voltar aqui, ó, e venho e faço aqui duas carreiras, ó, do cílio, ó. Ó, aí eu volto pra cá, pulo um espacinho, ó. E faço o outro cílios, tá? Ó, pronto. Certo? Ó, o cílio saiu. Aqui é que eu tive que emendar, tá? Agora eu vou pra trás. E a gente dá um nó. Ó. Aqui. Eu gosto de dar dois nós. Certo? Certo? Agora é só esconder esse aqui e fazer o outro olho igual. Tá? Ó. Mostrar aqui. Tá? A gente faz o outro da mesma forma. Vou fazer, eu vou pregar... A gente costura
A gente coloca essa. A costura tem aí na. É o mesmo tipo de costura que a gente faz a coruja menor, tá? Só colocar a cabeça em cima do corpo e costurar na mão, tá? Vou terminar tudo e depois eu retorno já com ela. Pessoal, aí está. Ela já tá presa. Tá? Eu prendi com costura de mão. E ela ficou bem grande, ó. Ó o meu pé. Pra vocês terem uma noção. Ficou bem grande. Tá? Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquem em curtir. Se inscrevam no canal. E mandem pra mim as fotos dos trabalhos que vocês fizeram com as aulas, tá? É só acessar aí na descrição do vídeo. Tem um e-mail ou tem a minha página, Juliana Parrilla, artesã. Minha página no Facebook. Só vocês mandarem por lá. Eu quero ver os trabalhos de vocês. Quero agradecer a todas as inscritas. Se você não é inscrito, se inscreva, porque aí você recebe as notificações de quando tem vídeo novo. Certo? Bom, um grande abraço. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.